Seldom in any sport does anyone achieve the commanding heights that Ayrton Senna rose to in Formula One. His almost mystical presence. His consummate driving skill. His combination of talents and his dominant personality. Literally made him a legend in his lifetime. A legend which, with the passing of the years, will grow and grow as his achievements are appreciated by new generations. For many, there never has been. Nor ever will be. Anyone to compare with. Ayrton Senna. Sempre fui muito ligado à família. Eu sempre gostei demais de estar junto deles. Ele era bem agitado. Uma criança assim que não parava nem um minuto. Ele vivia sempre se movimentando em alguma coisa. Ele tinha, quando ele ia andar de kart, ele e o primo, então tinha um kart só. Enquanto o primo andava, ele já levava um quadrado e ficava empinando o tempo que o outro andava, né? Aí ele não parava, ele não ficava assim, parado um pouco. Primeiro ano que ele resolveu ir para a Inglaterra fazer Fórmula Ford, e nós deixamos que ele fosse, mas na certeza que ele voltava. A gente acreditava que ele voltava. Quando foi, acho que setembro, outubro, por aí, nós fomos para lá e para buscá-lo. Naqueles meses que ele ficou aqui, ele era atencioso, ele fazia tudo o que precisava, de acordo. Ele nunca ficou assim de cara feia nem nada, ele fazia tudo normalmente. Mas ele ficou apático. E eu procurei voltar e mudar minha vida totalmente, deixar o automobilismo, ajudar meu pai nos negócios dele e tudo. E eu realmente tentei, mas eu não consegui. Eu cresci com alguma coisa dentro de mim, um sangue, um coração, na cabeça, que tem alguma coisa a ver com o motor, com o barulho, com um volante, quatro rodas, enfim. Sounding true, but I start with 4 years old in go-kart. Ele fez 9 anos e eu dei um presente de aniversário para ele, um kart já comprado de uma fábrica brasileira. Uma vez eu fiquei muito assim nervoso porque o gerente da fazenda me falou: olha, sobre o Ayrton, ele está andando no Jeep aí, ele não pisa uma vez na pressão. É tudo no tempo.
to 30 years old, I was just going around, practicing. I enjoy very much, always motor racing. Em setembro, nós fomos ver uma corrida do Mundial de Kart na Itália. Foi na Itália, durante um treino extra-oficial, no finalzinho do treino extra-oficial. Na primeira volta que eu estava fazendo, o kart levantou em duas rodas numa curva lá, que era em altíssima velocidade. E eu não dei bola para o caminho, cara. Não, tudo bem. Na volta seguinte, vim de novo no mesmo ritmo. E o kart levantou e saiu de fato, aí eu bati numa cerca. E o kart me prensou com a cerca, né? E graças a Deus não aconteceu nada de grave, mas eu me quebrei por dentro todinho. E aquilo foi uma prova pra mim mesmo de que eu tava ali envolvido com o ímpeto de ir mais rápido. E não tava pensando, não tava raciocinando. E aquilo me trouxe um acidente. Entrando na carreira, para ganhar. Não existia inimigo para ele, ni concorrente. Entrava para ganhar. Me decía, dá uma maneira, a ver se pode, que não, para mim é o primeiro lugar. Eu acho o seguinte, eu sempre fui muito competitivo. Eu sempre estava com a história competitiva, eu estava sempre lutando pelas primeiras posições. E eu não me nunca dava um braço com você, eu ia luta, eu ia briga mesmo. Eu estava ali para dar tudo de mim. Era o meu hobby, mas eu fazia praticamente como profissional. Pelo tempo, pela maneira e pelo amor que eu dedicava a tudo. Só que chegava um momento que estava escorregando muito, ele escorava, encostava no outro e fazia curva. Aproveitava o outro como se fosse uma tabela. Exatamente, um apoio. E aí, embora. Embora. O pior era canhoto. E normalmente você afoga o kart, o carburador do kart, como se dava uma freada. Ele freava com uma mão só no volante e vinha afogando com a outra. Além de ser um estilo agressivo, era um estilo que até esnobava um pouco, ele estava com uma mão só. E isso acho que até causou acidentes com ele no Mundial, mas... sem dúvida nenhuma, era um estilo diferente e que funcionava. Então, como eu falei, eu tenho como natureza muito ímpeto, né? Mas através daqueles anos do kart, onde eu dei tanta pancada e enfiei tanta encrenca, perdi tanto campeonato, por ser muito impetuoso, eu fui aprendendo. E ele já era campeão nas duas principais categorias, nos dois principais campeonatos de Fórmula Ford 1600. A gente começou a ficar com medo que fosse para a Fórmula 1, assim, quando ele ingressou no carro, né? E a gente procurou atrapalhar um pouco, não ajudando ele. Como ele já estava campeão por antecipação, nós começamos ele a voltar com a gente, fazendo com que ele não corresse mais de carro. Então, a gente deve de saber que cada um tem a sua vida e tem direito de viver a sua vida, né? Aí ele voltou outra vez e aí eu já encarei de forma diferente. Já encarei de forma diferente, já entreguei a Deus, porque toda mãe é assim. E hoje eu me sinto muito bem, me sinto tranquila, mesmo quando correm, sempre me pergunto, e na hora que ele está correndo, como você se sente? Não, eu me sinto bem, eu tenho tanta certeza e tanta fé em Deus, porque ninguém morre de véspera e o que está escrito está, e eu levo para este lado, de forma que